Agora nós sabemos que lado é. É. Olha lá. Ou de um lado ou do outro ele diz. Qual é o lado? Oxe, Vai chiar, tô escutando. fogueirinha de São João. Oi, E oi. é uns tiros fracos, né? É. Pia. Oxe, Ah. Segura aí. parece Segura do... Aí. Eita, pessoal, boa noite a todos, boa noite a todos. Tanta moreninha assim, marido dando. Hoje é dia 23 de junho, gente. 23 de junho de 2025. Estou registrando aqui a fogueirinha de São João. Isso aqui é uma tradição que a gente tem. Isso aqui é uma tradição. Todo ano a gente comemora a fogueira de São João. Eu tenho mais de 40 anos que faço fogueira e eu não vou deixar essa tradição, não. Vixe, Nossa Senhora aí. Menina por caridade, que horror, Igor. Vixe, Nossa Senhora. Eu mostrei o vídeo a vocês, gente. Da fogueira de São João. Vem cá, Igor. Eu fazendo a fogueira de São João, eu mostrei o vídeo. Eu fazendo ela e estou mostrando agora. O vídeo de agora de tarde. Eu fiz a fogueira de manhã. Fiz o vídeo. Aí acendi ela agora. Estou mostrando o vídeo de eu acendendo ela. Dá um abraço aí para Valdeir Moraes, Campina Grande, Campina Seguro, lá no Catolé. Gileno Fernando, lá em Jaguaribe, Ceará. Antônio Barreiro, em Garaci, Paraíba. E nosso amigo Hudson Cândido, do Colégio Maria Esté. E Matheus Ribeiro, sanfoneiro, primo de Hudson Cândido. Colégio Maria Esté. Acho que nem a Denilde, tu viu? Tu não sabia que enfia esse cano aqui dentro, não. Não entra. Entra, vai Entra rodando. agora. Vai rodando. Segura aqui o telefone para eu fazer esse serviço. Vai. Vai rodando. Vai rodando. Vai rodando. Vai rodando. Vai rodando. Pronto. Toca fogo. Toca fogo na fogueira. Colégio Maristé, organização Hudson Cândido, Matheus Ribeiro Sanfoneiro, primo de Hudson Cândido. Segura aí, pra cima. Apruma. Vai. Ei. Viva São João! E nosso amigo Naldinho das Gamelas. Segura aqui. Aí amanhã, pessoal, eu tenho uma tradição dos mais velhos. Eu tenho uma tradição do pessoal mais velho. Qual é, Benedito, a tradição? Os mais velhos dizem que na fogueira de São João, a experiência do rumo do inverno. Se o ano que entra, eu vou fazer essa fogueira hoje, quando for amanhã, de manhã, eu vou olhar a cinza da fogueira. Amanhã.
Se a cinza tiver bem juntinho, do jeito que é a fogueira, se a cinza tiver bem juntinha, não tiver espalhada não, bem juntinha, 2026 é bom de lascar de inverno. E se amanhã eu vim olhar a cinza, tiver toda espalhada as cinzas, o ano não é bom não. Agora, se a cinza tiver bem juntinha, o ano é bom. Isso é uma experiência dos meus ancestrais, dos meus antepassados. Meus avós, meus pais, eles diziam que se a cinza da fogueira de São João estiver bem juntinha, o ano vindouro é bom. E se ela estiver espalhada, o ano é ruim. Amanhã eu vou fazer um vídeo para vocês como é que ficou a cinza da fogueira. Se o ano é bom ou se o ano vindouro é ruim. Eu fiz o vídeo fazendo a fogueira, estou fazendo agora queimando a fogueira e amanhã, em nome de Jesus, vou fazer o vídeo das cinzas da fogueira. Vou mandar um abraço aí para Antônio Rocha, lá no Taboado Buquirão, Fernando Lima, lá no Cabeçudo de Cacerengue, José do lado de lá, José Ataí de Vídeos, lá em Bicoara, Bahia. Vocês se inscrevam no canalzinho de José Ataí de Vídeos, lá em Bicoara, Bahia. E nós estamos por aqui, gente. Um silêncio. Já tive 2 convites para a gente tocar hoje, dia 23 de junho. Eu disse, pessoal, eu não vou, porque eu gosto de passar véspera da fogueira de São João na minha residência. Eu não gosto de sair. Eu tive um bom convite para a gente tocar na cidade de Currais Novos. O cara pagava um preço bom. Hoje, a gente tocar em Currais Novos, Rio Grande do Norte, das 8 às 12 da noite, mas eu recusei o convite. Hoje eu tive outro convite para a gente tocar no sítio privado, aqui próximo a São Vicente Seridó. Hoje eu recusei também, porque virada de ano e véspera 23 de junho, eu gosto de estar em casa nos meus domínios. Eu não gosto de sair para canto nenhum. Isso é uma tradição que eu tenho antiga. E eu não vou quebrar essa tradição não. Vou ficar por aqui soltando uns foguinhos, umas bombinhas. Eu ia hoje em São José da Mata comprar um milho para a gente fazer pamonha e comer milho assado. Mas infelizmente, nosso amigo Assis, que anda mais eu, para todo canto, eu ligo para ele, ele vai. Infelizmente hoje ele passou o dia trabalhando, não teve como ele ir, ou em São José da Mata, ou em Campina Grande, comprar o milho mais eu. Aí eu fiquei de mãos atadas, sem poder ir, porque não tinha em quem nem mais quem. Mas faz que nem Valdeir Moraes, pela fé vai lá vir. Pois é, gente, um bom São João para vocês. Hoje 23 de junho de 2025, segunda-feira. Abençoada de Deus para todos nós. Convido desde já, quem não for inscrito, se inscreva no canal Benedito Silvico dos Oitos Baixos. E dia 28 e 29 de junho, Igor está tocando em São Vicente Seridó, o maior e o melhor São Pedro da Paraíba. 28 no principal, 29 no pé de serra. Muito forró com o Igor dos Oitos Baixos
Igor do acordeon. Vocês estão todos convidados. 28 e 29 de junho de São João. Igor dos Oito Baixos e Igor do acordeon. Deus abençoe a todos e fui embora. Fui.